Batalha Sobrenatural.
Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Cara, e pelo jeito já não comecei bem, né? Acabei arrebentando aqui o coturno. Vocês viram aí, ó, o arame no chão. Se pega na perna. Cara, você é louco, tinha aberto um rasgo ali naquele arame farpado no chão. Cara, não é legal. Acabou arregaçando aqui, já guardei aqui o troço, olha aqui, ó. Infelizmente, né? Mas é isso. Isso aqui a gente compra outro. O importante é que acabou não machucando aqui, certo? Bom, pessoal, estou fazendo um retorno aqui pela terceira vez, certo? E a última vez que eu vim gravar aqui tava chovendo. Cara, foi muito corrido mesmo, certo? Cara, tiveram ali aquelas vozes, cara, impressionante o local ali, certo? Como hoje não está chovendo, pessoal, não tem problema aqui de molhar aqui a câmera, as lanternas, certo? O que eu vou fazer? Eu vou dar uma descidinha rápida aqui onde tem uma cocheira. E dessa cocheira... Cara, eu tô vendo algo ali. Estranho. E dessa cocheira eu vou estar indo pra aquela casa ali, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. E olha que eu vou falar uma coisa pra vocês, hein? Deixa eu virar aqui de novo. Uma coisa que eu preciso falar pra vocês aqui, ó. Antes de acontecer ali, de pegar minha perna no arame farpado, eu tive um sentimento. Vocês podem perceber na forma que eu tava filmando ali, certo? A mexida de cabeça com a lanterna, algo do tipo. A hora que eu estiver assistindo aqui eu vejo, certo? Antes de bater o pé no arame, eu tive um sentimento um pouco antes. Cara, segundinhos antes ali. Mas é isso, vamos aí. É o que eu falo, às vezes tem sentimento e demora pra raciocinar. A casa está ali, certo? Eu vou estar me aproximando aqui agora. Dessa cocheira, certo? Uma próxima vez, pessoal, eu... Ó, aqui eu acredito por ter cerca e tal. E esses aí, ou era uma cocheirinha de madeira, ou pode ser que ali seja um poço, certo? Então não é muito bom passar próximo nos lugares desse, não. Cara, e olha como é que é horrível gravar agora, pessoal. Essa quadrilha pra pedir outro desse aqui, que ele é muito bom, pessoal, protege bastante, ó, certo? Bacana. É, mas é isso mesmo, acontece. Outra filmagem, pessoal, eu desço. Vou mais ali pro fundo, eu tô vendo que tem bastante coisa ali, ó. Cara, com certeza lá pra baixo um riozinho, uma mata. Eu não acredito que esteja pouca iluminação ali pra vocês estarem entendendo o que eu tô falando. Cara, tá um luar hiper mega grande, pessoal. Deixa eu tirar isso aqui, olha isso, ó. É que na mão aqui não vai adiantar, mas eu só vou dar um zoom aqui, ó. Não busca perfeito lá os detalhes da lua. Mas se eu posicionar igual aqui, ó, aí dá. Quer ver?
É louco ou não é? Não é isso. Sem mais. Cara, olha isso. Os arames vão enroscando, pessoal. Sei lá. Existem certas coisas que mostram de uma certa forma que não é legal. E ali está a casa. Se tivesse uma iluminação melhor aqui, com certeza buscaria até a tramela daquela janela com essa câmera aqui. Pelo que eu entendo, pessoal, isso aqui era um terreirão, certo? Ali, ó, fazia parte da casa, ok? Isso aqui, ó, uma pia. Com certeza deveria haver aqui um forno, algo do tipo, certo? Olha aí, ó. Cara, você é louco. Eu, na minha opinião, eu não sei vocês aí que estão assistindo, mas só de olhar essa porta dessa forma aí, já dá um sentimento. Repetindo aqui pra vocês, pessoal, a última vez que eu gravei aqui, que faz pouco tempo, postei o vídeo agora, certo? Aliás, eu tenho autorização de estar gravando aqui, tá? Agradeço muito aqui o proprietário, certo? Não preciso dizer o nome, mas fui até o local lá e peguei a autorização. Opa! Rapaz! O troço já gritou logo de cara aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Olha a forma que tá, igual da última vez, ó. Aliás, olhar bem o chão aqui, tá, pessoal? Chegar num lugar desse assim, pode ter um bicho no canto aí, não é legal, certo? A última vez, quando eu finalizei aqui, pessoal, eu... Opa, opa! Rapaz, nossa senhora! Ah, agora eu gelei. Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha aqui, ó, como enruga, ó. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Cara, enruga o couro. O que que vocês vão ter? Opa, opa, tinha algo aqui atrás. Ah, não tem nem como dizer que não tem algo, pessoal. Olha aqui, eu tô enrugado, cara. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Olha aqui, ó. Meu nome é Ulisses Deadline e a minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Apareça pra mim, eu peço.
Se comunique comigo aqui. Opa! Ai! Cara, dá uma olhada lá, cara, dá uma olhada ali. Opa! Olha isso, cara. Opa, escuta. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Pessoal, tô finalizando aqui, ok? Você é louco? É isso aí. Até a próxima. Com mais um membro. Opa. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Cara, olha essa porta, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso mexendo. Olha isso.
Você é louco. Batalha agora.